Dres Flamenga makar je. Flamengo ima 38 miliona navijača i ti navijači dalje me smatraju najvećim idolom. Posle Zika. Za mene je čast da sad mogu da im vratim tu njihovu ljubav. Gol sa centra, direktno, znači kad su izvadili početni udarac i on je, imao sam sreću da igram s njim u Crvenoj zvezdi. Ta generacija u kojoj... Outro set no Brasil. Odlazim na pripreme kapelo i kaže igraš u špicu. Ja najbolji strelac i igrač priprema 7 pogodaka, ali u prvenstvu opet na kupi. I toca para Túlio. No segundo não fez gol, mas fez assistência. A bola de vento bem. Bastaram 5 jogos para ele se tornar o vice-artilheiro do campeonato. Foi bonito, foi lindo. O América Mineiro. O gol sai aos 45 minutos do segundo tempo. Depois do cruzamento da direita, Petkovic toca e faz. 1 a 0. As duas equipes voltam a jogar em Salvador. Em Salvador, 70 mil pessoas assistem à goleada do Vitória na partida contra o Conquista. Um passeio com 6 gols. O iugoslavo Petkovic é o nome do jogo. Ele marca 3 vezes. 6 a 0 para o Vitória, que no próximo fim de semana começa a decidir contra o Bahia o primeiro turno do estadual baiano. Petkovic cobra, volta com perfeição e aumenta a vantagem. Petkovic cobra falta, 2 a 0. Petkovic de falta. Se a gente pode chamar ele de gringo, é porque ele não nasceu no Brasil. Porque o futebol que ele tem é um futebol brasileiro. Se ele fosse brasileiro, tenho certeza absoluta que ele estaria entre os convocados para participar de uma seleção brasileira. Eu, até hoje, não entendo como um jogador dessa categoria nunca jogou na seleção do seu país. Petkovic, que custou 7 milhões de dólares. Ele se apresentou com um grande desejo. Vestir a camisa 10, que já foi do ídolo dele, Zico. Petkovic impôs a curva com tanta eficiência que nem a tentativa de Juninho na primeira trave adiantou. No tempo, cruzamento perfeito de Petkovic, cabeçada perfeita de Edilson. Olhei pra bola e quando fui não me senti já nem torcida, nem jogadores, nem nada. Yeah.
pressão aquele do Maracanã. Explosão. Aí fiquei correndo, aí fui lá, pô, me perdi, fui lá, me joguei aí nas costas aí. Ouça. O gol do título. Outra falta para fazer vibrar, para entrar para a história. Coisa, e o Flamengo sem o Pet é outra, porque ele modifica totalmente a equipe. 200 times. Vamos todos cantar de coração, a cruz de mal é o meu perdão. Tira no peito e sopra bomba. Sem chance para Kleber. Golaço. Vasco 1-0 no Fluminense. Marca 18 gols e faz 11 assistências. Mais uma vez, se torna o melhor jogador do meio-campo brasileiro. E conquista lugar no... E os salva de um possível rebaixamento na série. E o Vasco tem Pet. Jogou, virou, caprichou, achou. Pet. Aí começamos muito bem. E eu, carregando a terceira torcida da cidade, né, maravilhosa, Rio de Janeiro. E consegui me tornar de novo ídolo. Sou tricolor de coração, sou do clube tantas vezes campeão. Fascina pela sua disciplina, o Fluminense me domina. Eu tenho amor ao tricolor, salvo o rei do pavilhão. Um dos gols mais bonitos da rodada. Petkovic, golaço indefensável. Eu sou o tricolor. Penso Fluminense, com verde da esperança. Pois quem espera sempre alcança. Clube que orgulha o Brasil, ressonante de glórias e vitórias. Eu sou tricolor de coração. Só que o show estava terminando para os donos da casa. O Fluminense roubou a cena embalado pelo milésimo gol da história do clube em brasileiros. Petkovic limpou a defesa cruzeirense. Anderson não conseguiu evitar. 1 a 1. As três cores que traduzem tradição. A paz, a esperança e o vigor. Vivo forte pelo esporte. Eu sou é tricolor.
falta ali perto dele. Petkovic bateu, colocado, é golaço! Não tem explicação. Não é porque ele te joga junto ou porque ele é meu amigo. Acho que todo atacante quer ter um jogador como ele. Petkovic. Na frente o Pet pro Adriano. Que bola, Adriano, por cima! Que golaço! Algumas pessoas falaram que ele tava velho, que não conseguia, né, jogar, e enfim. E ele tá, deu a volta por cima aí, calou a boca de todo mundo, né? Tá concorrendo ao melhor jogador do Brasileirão. Passa o São Paulo no número de vitória. Olha que boa bola do Petkovic, chegou na cara do gol! Posle utakmice sa Paulom, kada smo pobedili, gde sam ja odigrao utakmicu vrlo dobro, odlučujuću, novinari iz Rija su hteli da kažu da i Flamengo ima svog Jasona, čak i za prvaka. Arrancou pela esquerda, levou para o pé direito, o Pet tentou mais um drible, a bola tocada contra! Gol! Najbolji mogući način. Dobijemo lidera, posle toga i novine i mediji. O Rio de Janeiro continua lindo. Na longo da carreira joguei com... Estourando na frente para os outros times. Bobeira do Náutico. É o Pet, limpou a jogada para a canhota, bateu a sobra de bola, vai empatar, bateu, é jogando bem, joga difícil, Curitiba também está jogando bem. E aí escanteio com o Petkovic, a gente já sabe que é sempre um problema, né? Não, e o Luiz Roberto cantou a bola antes, hein? Disse que ele gosta de fazer gol ali por ali. Essa ela veio pererecando, rasteira ali, parecia uma batata quente na mão do Marcos. E o Pet desse lado às vezes tenta o gol olímpico. Fechadinho! Gol! Quarto
quarto gol olímpico do Pet com a camisa do Flamengo. O segundo nesse campeonato. Ô Luiz, a substituição ainda não foi feita. Firro ia entrar no lugar do Pet. O David veio correndo aqui. Vai lá depois do escanteio escuro. E vem Pet na cobrança do escanteio. Será que vai tentar aquela fechadinha para buscar o gol olímpico? Olha o Pet. Levantou. Ronaldo Angelim! Jogo foi difícil, muito difícil. Tivemos ansiedade, tivemos intranquilidade, paciência faltou um pouco, mas no final, aqui é o que a gente almejou, mais do que a gente almejou esse ano, almejamos o G4, conquistamos o título, foi o que merecemos, porque essa grupa é maravilhosa. O clube merece, muitos anos não ganhou, a torcida merece ganhar todo ano. Mas esse grupo não aparece todo ano. Esse grupo foi maravilhoso. Eu sou sortudo. Eu tenho uma estrela que me colocou no meio do ano nesse grupo. Fazer parte, fazer minha contribuição. Eles me empurraram para frente, eles me levantaram. Todo o mérito deles. E a torcida sempre acreditou em mim. Obrigado à torcida. Eles dão uma força superior para a gente superar nossos limites. Então, estou muito grato a eles. Beijo grande, todo o coração.